Fala aí, de beleza, quem fala é Leandro, estou trazendo mais um vídeo aqui. Hoje é de UFC, cara, com o Chucrute polonês aí, um convidado aí, revanche, porque ele postou lá no canal dele. Fala aí, Chucrute. E aí, pessoal, tranquilo? Vou tentar bater de novo aqui, né, no Highlander, né, porque é meio fácil, né, meio facinho. Daí, tô lá com o Sonnen, malandro, o Sonnen é insano. Nossa, Sonnen. É, deu uma bugadinha, bora lá. Bugadinha. Nossa. De sempre, né. Vanderlei já tem, tipo... Vanderlei é... Nossa, é bom nos Paranauê, só que tá aqui. Velho pra caralho. Sim, já tá velho, não aguenta mais porrada não, filho. Sai fora, Sony. Toma no cu. Tem que dar um rush like Highlander aqui no Chucrute. Olha aí. Tem que... Vai, cara. Maciar a carne, filhão. Ó. Oh. Ai, caralho. Nossa. A velocidade é algo, né? Ó, oh, pé na cara. Nossa, sim. Parece o Belfort até. Esse o Sony, tomando pé na cara. Nossa, quase quebrei a perna ali, velho. Toma. Vai, vai. Essa luta que eu vou bem na calma, hein? Porque senão eu não quero cair rápido. Ó, oh, vou derrubar o Chucrute rápido, né? Ai, meu Deus. Ah, merda. Ui, caralho. Toma. Ali quase que... Mulher de malandro, toma chute na cara, filhão. Nossa. Toma. Esse malandro outro. Também é insano, né? Dá chute na cara. Não é nem tapa. Porra de soco na cara é chute, malandro. Você é louco. Mulher vacilou, tá ligado? Nossa! Ah, filhão, ixi, se distorceu tudo. Caiu que nem a Samara no chão, hein, mano? Nossa, cara. Calma aí, calma aí. Nossa, caiu que nem a Samara, toda torta ali, mano. Você é louco. Vai, caralho. Caraca, eu não entendi nada que aconteceu ali. Só sei que eu te derrubei, hein, filhão. Caralho. Toma outro. Vanderlei. Era pro Vanderlei. Ah, agora já era, hein? Agora já era, vai cair, hein? Ai, porra. Vai cair, hein, malandro. Ixi. Vai, sai daí, cara. Vai. Sai. Vai, ah, vai. Não, calma aí. Nossa, vai tomar uma bica agora na cara, não. Mano. Aí. Sai daqui. Os poderes de sono, hein, filhão. Nossa! Ai, meu Deus. Vai. O que aconteceu? Vai. Nossa! Ai, ah, não. Não, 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 não. Pode não, vai, pode vai, não, vai, pode vai, não. Vai. Pode vai. Não, pode não. Mas se defende, isso, vai, isso, vai. Isso. Para de tomar soco na cara, vai, vagabundo. Vai, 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 vai. Vamos. Não. Ai. Vai, vai, vai. Nossa, cara, para de tomar soco na cara, mano. Ah, seu louco. Nossa, truta. Apita, juiz arrombado. É, apita. Termina, nossa, mano. Ô, levanta aí, Chucrute. Aí. Ah. Nossa, tá apanhando. Você tá me zoando, o cara, o cara separou, né? É lógico. Abusando ali sexualmente ali do meu personagem, não tá louco? Ah, nossa, tá ali soco na cara, hein, tava truta. Descendo a linha. Tá mal. Bota a linha nisso. Ai. Esse moleque é folgado, hein, mano. Tava tomando toma, um couro ali. Toma. Não, sai. Já não tá defendendo mais. Nossa, caraca, não cai não, demônio. Cai, porra. Sai. Ô, louco. Sai daí, Vanderlei. Ah. Ô, louco, mano. Você é louco. O cara caiu duro. Demorou pra cair, mas caiu. Tomando caiu, suco caiu. Pra caramba na cara. Isso aí, mano. Que é insanidade, tá ligado? Sou nem maldito. Saiu até mostrando o dedo do meio que vocês não viram, tá? É um erro de imagem. Então eu vou parar aqui e já volto aí com outra luta pra eu dar um pau aqui no Chucrute, né? Porque... Foi revanche lá, no canal dele vai estar aí na descrição. E também vai estar o capítulo aí que ele soltou dando um pau em mim, mas você sabe como que é, né? Essa daí, né? É sorte, é sorte. Caraca, olha, o mano caiu até duro, mano. O juiz roubou, né, cara? Olha isso, olha isso. Olha, ó, ó. Tá porra, mano. O cara morreu, velho. Você é louco. É louco, já voltamos aí, tá, gente? Só pra vocês verem aí quem ganhou, né? Lógico que o Vanderlei perdeu, tá? O Sonnen aí deu um sacode aí no Vanderlei, né? Então é isso aí, gente, eu já volto. Voltando aqui, gente, agora eu tô com o Cigano aí contra o Chucrute aí com esse pé rapado aí, que vai tomar porrada pra caramba, mano. Verdun. Bora lá. Vou finalizar ainda, Verdun. Verdun é bom de jiu-jitsu. Vamos ver se eu aí, duas brasileirinhas aí, mano, e bora lá. Vamos ver se dessa vez, ó, Highlander nunca cumprimenta, né, sem educação. Cara, ah, cumprimentar nada não, afinal, olha, tem que já... só nos golpes do Paraná. Trocação. Ai, ai. Opa. Ô, caralho. Toma, bica. Já falei. Nossa, hein. Os caras são insanos. Opa na cara. Ai. Cigano é esse não, hein? Nossa, ó, tô tomando as bicas, tá doendo, hein? Nossa! Ai, caramba, como assim? Nossa! Toma!
Olha. Ô, louco, hein? Você viu? Só dá um tapinha no seu pé ali. Ali só na classe. Ó, sai fora. Vai cair, hein? Não, sai fora. Arregou, hein? É, claro. Nossa, dá um soco nesse juiz se ele não sair atrás de mim. Ó, nossa, sai toma, fora. Toma, toma. Nossa, mano, tonando, hein, filhão? Ó. Aqui, ó. Um espacinho do Romano, hein? Vem aqui, ó. Tô sambando aqui, ó. Nossa, não. Toma. Segurei a mão. Segurei o pezinho, fé. Nossa, caraca. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Vai, sai, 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 sai. Toma. Ih, carai. Eu também tava sem... Sim, sorte minha ali, que senão tava... Sim. Olha, chutinho nervoso. Ah, nossa, hein? Só cheirou o cara só o pé, hein? Ai, carai. Sai fora. Nossa, tem um lagzinho. Olha. Caraca, essa bica aí que você tomou no... Eita, eita. Trocação, hein? Que é só moleque doido. Nossa! Nossa! Moleque doido trocador. Ai! Vai, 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 vai. Nossa, hein? Sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui. Assim. Vou pegar aquele moleque vai, vai, malandro vai, vai. De novo, não, hein? Não, não. Ai, ixi, dom, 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 hein? Já ia começar, já. Sai fora. Ô, oh, louco, hein? Combinação perfeita ali. Vai. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Não, vai, não. Vai. Não morre, não. Não morre, não. Vai, não morre, vai. Não. Não, vai. Bate, porra. Que o cara ficou vacilando vai, ali? Vai que aguenta. Vai que aguenta. Vai, juiz. Salva de novo, juiz. Salva de novo. Ai, tá, pô. Bica no saco aí daí, hein? Eu vi. Levanta, carai. Olha. Matrix ali, carai. O cara tá aguentando. Olha, vixe, hein? Vai cair, hein, Chucrute? Sai fora, sai fora, sai fora, sai fora. Trocar de ladinho aqui, ó. Opa! Vamos parar no meio aqui, metendo nas louco. Capoeira. Olha. Ó. Nossa, que... hein? Like Anderson Silva no YouTube for ali, pá. Ai, carai. Olha de novo, hein? Tá curtindo. Vai, solta, mano. Porra. Nossa, hein? Nossa. Joelhada na cara. Foge, foge, foge. Nossa, cansadão ali, hein, velho. Peso pesado cansar rápido, né, velho? Né, dois socos, os caras já vai, tá vai. Pipocando. Não deu pra bater. Vai, cara. Ah, acabou, cara. É, acabou o primeiro round aí. Nossa, hein? Isso. A luta tá frenética, filhão. O cara já tá todo... Os caras tão tudo tá podre já. Olha, mano, que todos... todos... Nossa, a orelha toda estrupada, pá. Bora. Nossa, pior vai, que vai, vai, é feio pra caramba ali, assim, né, mano? Nossa, meu Deus. Mano. Esse cara fica feio demais, velho. Vai, ó. Agora lá, hein. Nossa, hein. Vamos lá. Tum, tum. Olha, hein. Vamos lá. E bem na calminha, velho. Nossa. Toda GG. Nossa, hein. Só um soco. Nossa. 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 Nossa, hein. Nossa, hein. Vai, vai, vai. Ai, caraca, chutei a grade. Vai. Os dois tendo que descansar. Sim. Caraca, os caras aguentam. Os caras aguentam, pô. Chute na cara, mano. Olha isso. Não morre nunca. Ô, louco. Vai, vai, vai. Ai, agarrei não, ele. Não, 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 não agarra não, cara. Sai. Vai. Ah. Foge, nossa, foge. Corre, corre, corre. Caraca, mano, só. Mano, vai. Isso é louco. Os caras vai, tipo... Nossa. Acabar pro round mesmo. Porque os caras não morrem, no... não caem no chão os nunca. Os caras são Highlander. Velho. Sim, olha. Carai. Mano, as bicadeiras aí na cara. Você é louco? Arrancar meu nariz fora. Já caía. Você é louco. Morto duas vezes, hein. Ah. Agora vai, hein. Agora vai. Toma aí. Toma, olha, sangrando ali. Toma, toma. Vai, carai. Ah, mano. Ah. Ai. Vai, vai, vai. Não, não, aí, não, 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 não. Caralho, mano. Aí. Como assim, velho? Aí, sim. Como assim? Suva cabeludo, lá foi, mano. Foi sorte é aquela lá que você ganhou. Não foi... Ah, que sorte, caramba. O juiz não ajudou dessa vez, cara. Olha isso. Olha. Nossa, mano. Pesaço no cara. Nossa, bica violenta na cara. É isso aí, gente. A gente terminou esse capítulo aqui do UFC, né? Online com o Chucrute. Vocês curtiram, quer ver série do UFC? Coloquem aí no comentário. Não se esqueça de deixar seu like. O canal do Chucrute vai estar aí na descrição. Grande abraço aí. Dá um tchau aí também, Chucrute. Falou!
E é nóis, gente. Um grande abraço a todos e fui! Ai, cotoco. Tomar no cu.